Universal. e o pior é que eles não percebem né Marcão que é um, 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 uma e aí teve vários teve da Mariana Ferreira Sim. teve de uma o que menina que deu afinal ela, ela deu que ele foi absolvido o, o aranha foi o André Aranha foi absolvido acho que já em, em duas instâncias já se não me engano uhum. você está entendendo porque não tinha não tinha situações olha que legal. Ah, essa parte olha que legal ela está conversando e vai rir para divulgá-la aí quando ela volta parou aí ó ela volta e fica triste <laughs> parece montagem não <laughs> parece Olá! Então, então, ela vai. faz assim, ó. Volta em mim aqui pra eu fazer o que ela tá Maravilha fazendo, Deus. eu e o Delari. Dá pra mostrar aí o Delari aqui, ó? Acho que a gente não, não. consegue por conta oh. do enquadramento. Não, então tudo bem. Pode ser assim. Ah. O Delari, fala, eu tô aqui, tá. Tá então, aqui, tô aqui. É. Pô. Aí, ah. é. Aí eu, eu tô assim. <laughs> aí faz assim. É. Cheirou, então é. eu tô assim. Aí eu falo. <laughs> é isso aí, vale, Vamos fazer, vamos fazer. Cara, que, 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 sabe, você nem ser é um é perito isso, pra perceber cara. isso é, aí. É, entendeu? Então são esses detalhes. Que você... Mas por que que isso acontece? Vamos surreal. pensar assim, ó. se ah, eu mano, sou... É é, e ela se monta, né? Se não tinha o corta... Então, é, o então, que que acontece? <laughs> Bolo que é. Se é uma pessoa como nós, né? Meros mortais, é, a gente vai perceber essa, essa falha. Quando você está nesse ponto é, de transtorno, você não percebe. Por quê? De novo, você vive um mundo meio entre a realidade e a fantasia. Uhum. Entre o lúdico. Então, ela, às vezes, ela não percebe esses pequenos detalhes. Eu não, tem, não sei se tem aí. E olha que loucura, foi um dos primeiros vídeos que, que vazaram. Depois agora descobriu que ela que vazou para uma tal de TMZ, que acho que é uma. TMZ, TMZ é, um tabloide, né? um tabloide, é um tabloide. Um tabloide, um tabloide que, que deu Legal. Um... Então, aí depois descobriu que provavelmente foi ela que vazou, por quê? Porque a TMZ é... requereu a. A autenticidade do, do, do vídeo, como sendo dele, tipo assim, ninguém pode fazer porque é nosso. E aí, judicialmente, o Marcão pode explicar melhor. Nos Estados Unidos, o cara fala, não, beleza, você só pode é, cobrar se o, o produto original for seu. E eles tinham como provar. E, e aquele produto era do celular da Amber. Então, como é que aquele produto que era do celular da Amber parou na mão deles e era original? Só se ela deu. E hora que não sei se vai dar para colocar, quando ele tá esmurrando tudo... É, o arquivo até chama, acho que é verdade, quando ele é tá, tá brigando na... Na, na, na casa, cozinha, né? Na, casa. na cozinha. Então, é... Ó, ó, olha que interessante. Tem áudio aí, não? Não sei. Ele tá batendo as portas. Olha aí, ó, Ele tá batendo as portas, ó. E ela tá gravando, entendeu? E aí, o que que acontece? Ó... Ele bate, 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 bate. Aí ele vem pra cá, continua batendo tudo lá, e ela fala: "Mas o que está acontecendo? Por que, que você está fazendo isso?". Então você percebe que até o diálogo, a narrativa, ó, e ela e ela vai acertando ali o Belo celular chapelão, ela. É. E ela só tipo assim, Aí que ela xingando estran... de estranho. Não, e é engraçado que a própria narrativa você traz o quê? Que é uma pessoa que tá brava e ela tá brava com ela mesma e a outra vem e fica: "Mas por que que você tá assim?" É porque você está fazendo isso? A gente estava bem até há pouco tempo. O que está que acontecendo? E você percebe que ele não é, interage com ela. Ele não fala com ela. Aí é nessa hora que ele percebe que ela está filmando. Quer ver? Aí ela, ele vai pegar o celular dela. Vai jogar longe, né? E vai... É, tipo, parece que ele joga numa lixeira, alguma coisa assim. Ó. Ele percebe exatamente agora. E aí ele joga fora o, o celular. E ela fala... Não, não vai levar embora o meu celular. Não vai embora o meu celular. Agora, preste atenção. Quando ela pega o celular, que vai ser agora... Não acabou ainda não. Vamos ver se se deixar a sequência aí, porque foi essa parte, aí. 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 Olha o rosto dela. Se der para parar no rosto dela, além de ela rir, ela dá uma risadinha. Se, ó, para. Ó. Vamos ver se, vamos ver se um pouco mais para frente. Ela tá com uma Coisa. carinha aquela marota. Exato. É, esse é o nome. Marotinha. Sei, mas é, tá esse ligado. é o, olha, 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 olha. E se deixar um pouquinho, acho que dá, mas enfim, se o pessoal conseguir parar, você vai ver que o rosto dela tá com esse sorrisinho aqui assim, uh -huh. ó. assim, ó. É, que cara. é um planejamento. Uhum. Eu sou da é soberba. Eu sou da soberba, quer dizer. Assim, deu certo. Deu certo. Peguei. Peguei. Agora imagine que se essa situação e ela jogou isso como se fosse uma dr, uma discussão entre eles. Primeiro que ele não nem olha para ela. Aí as pessoas falam assim: não. Mas mesmo assim é um relacionamento ruim porque eles ele é, um, é, ele é bruto. Como se as pessoas também não passassem é, nervoso. E olha, eu não sabia dessa segunda parte que foi o seguinte. Nesse dia foi quando ele recebeu a notícia que os produtores dele estavam roubando ele e foi um desvio de milhões. Nossa. E ele está puto da vida por causa dessa notícia. Hum. Por isso que não tinha nada a ver com ela e por isso que ela fala: eu pô, bateado. mas estava tudo bem. É, por que, que você ficou assim de repente? Olha, eu vou te falar uma coisa. E viu? ela para com esse olhar de soberba, Também? tem até um risinho no fundo. Falei, <laughs> porque aí eu perguntei para as pessoas: falei, vamos lá, se você estivesse numa DR, Eric, Marcão, Delari, Alba, e você sofre. Você é humilhado, você apanha, você não está aguentando mais aquilo. Você está querendo produzir uma prova de alguém que você ama e não queria se separar. Como é que estaria a sua fisionomia? Pensa nisso e faz essa fisionomia. Sim. Você é de tristeza? Sim. De, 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 de decepção? Sim. De espanto? Frustração, de medo? Frustração, cansaço. Ou até medo? Uhum. Tipo, cara, o cara é violento. Não, ela está serena uhum. e... Então você vê que a linguagem silenciosa... Não casa. Não casa. Não casa o que está acontecendo Não. com que ela está demonstrando a linguagem silenciosa. Agora, vou...